deste azul. Minha sorte então mudou. A decisão do Campeonato Mineiro 87. Quinta arrecadação parcial superior a 2 milhões de cruzados. A saída vai pertencer, portanto, à equipe do Cruzeiro. Você está vendo aí já os dois times perfilados. Gomes, o goleiro cruzeirense. Tem Balu puxando já aqui pelo setor direito. Tirando o jogo aqui com o Gilmar. Tem grandes passos aqui no central para armar o time. A bola fica então com o Gilmar Francisco. Genilson. Vai o Cruzeiro, tenta sair já na boa. Vai cobrar Douglas. O homem da seleção, Ademir. Jogador muito duro na marcação, Ademir. Careca. Robson. A decisão. No setor esquerdo, Edson. Em cima dele, Hamilton. O Chamilton lá de lá inverteu bem o jogo. Eduardo Lobinho. Cruzeiro segue no ataque. Esse é o Rui Guimarães. Nervoso ele, hein? Vamos, Genilson. Tomou na moral. Tem que acontecer se nada. Aí o Hamilton. Deixou para o Careca. O chutar e o gol. Cruzeiro 2-0 do Atlético!